gravando mais um barulho estranho, parte 5. E, gente, eu tô gravando porque eu tô, sabe, eu não tô com tanta coragem assim, mas como eu sei que você tem vontade de saber o que tá acontecendo aqui, né, porque eu não sei também, eu vou continuar fazendo, só que eu tô com muito medo mesmo, gente. Desses dias eu nunca mais vi o meu gato, o Tom. Eu não sei onde ele tá, gente, olhem aqui. Cadê? Ele sumiu do nada. Gente, eu não sei mais, eu tava brigando com ele quando foi no outro dia. Ele não tava mais aqui. Sei lá, depois que ele tinha ido brincar, como foi no dia que ele personagem daqui. Cadê ele? Ele não tá. Esses dias ele não tá mais aqui. E eu tô com medo. Eu tô com muito medo. Pera. Gente? Não. Eu não vou ler essa carta. Eu vou deixar que vocês leiam. Gente, o que tá escrito aqui, gente? Não é possível. Não é possível, deixa eu ver. Eu peguei seu gato. Não. Gente, olha, dá uma olhada, ó. Eu peguei seu gato. Não, gente, isso não é possível. Tem que pegar logo hoje, né, galera? Eu não acredito nisso. Deus, não, eu tenho que contar minha mãe. Não posso deixar isso, gente. Você quer saber? Eu vou miado. Gente. Gente, se vocês estiverem ouvindo a minha mulher falando, tá bom? Eu ouvi um miado, só que parece que o gato tá gritando, sei lá, tá chorando. Vocês estão vendo aquilo ali? Gente. Gente, eu fico fazendo assim toda hora na câmera, porque eu tenho pessoas que ficam pisando e não tá. Vocês estão vendo aquilo ali? Claro. Não é esse claro que vocês estão vendo, ó. Esse claro aqui, ó. Não é esse daqui, aqui, ó. Aí, já apareceu, tirou. Aí, ó, apareceu. Quando eu mostro assim, já. Aí. Olha aí, gente, olha aí. Aí, ó, aqui. Tá vendo? Olha aí. Vai aparecer de novo. Ai. Olha aí, gente, olha aí. Vocês viram? Eu tô com medo disso, porque nem aparece toda hora. É a primeira vez que aparece. Gente do céu. Eu só vou pedir pra vocês metralharem um like, se inscrever no canal e apertar o sininho das notificações, galera. Olhem, hoje eu vou fazer um vídeo pequeno. Olha, é 3 e 31 segundos. Quando for em 5, eu vou parar. Porque a gente não sabe o que vai acontecer. É muito perigoso. Ué, cadê? Gente, bem aqui. Tinha uma sacola com um montão de... Era assim, eu vou contar pra vocês. Não sei se vocês viram, mas tinha uma sacola. Lembra aqueles tênis que tinha aparecido bem ali? Aquele tênis parece muito identificado ao que eu vi. Bem ali no canto. Eu vou contar a história pra vocês. Foi assim. Eu tinha me acordado e tinha vindo pra cá. Pra mim poder pegar a pá e a vassoura que meu pai tava pedindo. Eu vi uma sacola com tinha roupa na história, eu tinha visto essa sacola. Aí eu deixei tudo lá e fui lá ver o que era, porque não tinha. Porque era coisa do meu pai, mas quando eu abri, tinha vários papéis escrito nomes de pessoa. E uma foto de um tênis igualzinho aquele lá. E tinha um papel escondidinho bem dentro do tênis, que o nome tava José Ricardo, mais ou menos assim. Só que parece que o apelido desse homem, se tiver algum homem aqui, o apelido dele
É Juca. Juca, muito estranho, nome bem engraçado, mas também dá medo, gente. Apareceu bem ali, e agora não tá mais, apareceu ontem de manhã. Lembra aquele tênis que eu pessoal acordei, não tinha mais lá, olhem ali. Cadê o tênis, gente, cadê? Agora eu quero que vocês me digam, cadê o tênis? Gente, não tem tênis nenhum, por isso é muito perigoso. Hoje de manhã eu vi uma pancada bem grande. Ontem à noite também uma pancada bem grande, gente. Eu não sei, mas eu sonhei muitas coisas. Eu só sei que ainda vou continuar, entendeu? Ó, é 5, já é 5. Muito obrigada a todos que assistiram até agora. Muito obrigada e fui arriante, gente. Não. Eu acabei de ouvir um barulho assim. Dum! É o mesmo que eu ouvi ontem à noite e ontem de manhã. Também dentro daquele papelzinho tinha praticamente uns papéis aqui no chão. Bem aqui no chão mesmo. Aí eu fui pegar pra ver, tinha uma foto de uma casa. Parece que era uma casa abandonada, sei lá. Só que parecia uma casa abandonada. Só aqueles barraquinhos, sabe? Só que tudo assim, parece que tinha trilha de aranha, um tanto de coisa. Eu só não gravei, eu não tava gravando porque eu tava com muita dor de cabeça, eu tava um pouquinho doente. Mas eu resolvi gravar agora 2 dias não, e um dia sim. Então, gente, esse foi o vídeo, muito obrigada. Hoje foi curto, né? Mas fiquem sabendo que a gente vai continuar gravando e vai ser muito legal. Então, muito obrigada a todos que assistiram até aqui. Até a próxima. Fui!